tudo bom? Gente, hoje é um vídeo. Tô até com a mesma roupa, tô tudo igual. Porque se eu não abrisse isso hoje, eu não ia aguentar mais. Eu ia ter que ser internada, ter que botar no soro, ter que respirar com a ajuda de aparelhos. Gente, pra quem me acompanha aqui, eu tenho o que, meu Deus? Um ano e pouquinho de canal. E esse vídeo é um vídeo histórico. Mas é histórico mesmo. Anota aí. Primeiro recebidos do canal. Tô me achando! Gente, eu não quero que esse vídeo fique longo, até porque olha o malote. As drogas, mas não é? É a maquiagem. Que vicia do meu jeito. Gente, eu preciso primeiro falar quem me mandou isso aqui com o meu nome. É meu mesmo, é o meu nome, Zé da Hora. Quem me mandou aqui esse monte de presente foi a parceira da gente daqui do canal, da vida, do Instagram, de tudo, gente, de amizade, de tudo, que é a Cravo e Canela Make, que é a lojinha de uma amiga muito especial que a maquiagem me deu, chamada Larissa Ferrari, para os íntimos é Marília Mendonça. Igual. Ó a cara aí, muito igual pra isso, muito igual. E Lari foi a primeira loja que acreditou em mim, que assumiu essa parceria comigo, que, enfim, que acreditou no meu trabalho, que confiou que eu poderia, não sei, ajudar ela de alguma forma. E esse mês ela me mandou isso, gente, é um bebezinho. Gente, é um bebezinho. E aí eu falei, não, gente, primeiro recebido do mês eu preciso abrir com as meninas, porque senão não dá. Então eu vou abrir com vocês aqui. Eu não peguei nada, gente, tá, ó, ele tá lacradinho, ó. Tem um fuio aqui, um fuio. Mas ele tá todo lacrado, então eu vou abrir agora com vocês. Vou rasgar mesmo. Porque, né? Ninguém merece. Ai, meu pai. Eu vou morrer. Não sou nada. Primeira coisa que apareceu aqui foi o quê, Brasil? Gente, eu tô emocionada mesmo. Meu olhinho. Não dá de olhar. Uau! Larissa, sua louca! Olha o que chegou aqui pra mim, gente. Delineador em gel da Revlon. Ó. Tudo isso aqui tá lá na loja, tá, gente? Vocês correm lá pra pedir pra ela se vocês gostarem. Eu vou fazer, com certeza, os próximos 1 milhão de tutoriais vai ser com os produtos dela. Então, esse aqui é um gel da Revlon. E ele diz que dura 24 horas. Menina. Coceira. Outra coisa que tem aqui é um lápis. Gente, é um lápis de olho? Gente, é um delineador pra olhos. Eu acho que ele é em formato de canetinha. Não sei, acho que eu tô entendendo que ele é em formato de caneta. E ele promete durar 16 horas. Larissa não tá preocupada com a gente na hora de tirar essa maquiagem. Larissa quer que a gente, né, faça essas coisas. E aqui tem um pó finalizador da Bitarra. Que provavelmente deve ser um pó translúcido. Ó. Esse pózinho aqui. Vou testar todos pra vocês, tá? Gente, socorro! Socorro, Brasil! Gente! Gente, vocês não estão vendo aí, mas eu tô mexendo no pacote, tá subindo glitters. Glitters. Peraí. Tem um absurdo de pigmentos e glitters. Escandalo. Gente, Larissa, eu tô toda arrepiada. Olha só. Glitters e pigmentos da Audrey Casati do lado de cá. E aqui tem Bitarra. Chique, eu sou muito chique, meu amor. Isso aqui são os nomes, ó. Tá? Todo... Olha esse aqui. Larissa. Sabe o que eu vou fazer depois? Anota aí. Me cobrem isso. Eu vou fazer resenha em vídeo de todos os pigmentos e glitter que Larissa já me deu, tá? Não me deixe esquecer. Que se eu for fazer nesse aqui agora, eu acho que fica muito longo, será? O que mais que tem aqui? Vou fazer só o seguinte, eu vou abrir e mostrar eles pra vocês, pra vocês ficarem logo tudo doja também. Esse aqui é o Asa de Borboleta. Gente, hoje a minha unha não tá boa. Vou mostrar os da Bitarra primeiro, tá? Esse aqui é o 230 Gold 3D Asa de Borboleta. Gente, olha isso. Olha que escândalo isso aqui, pelo amor de Jeová. Eu tô morta já. Esse aqui é o 105. É, esse aqui também é Asa de Borboleta. É o 105 Sky Blue 3D Glitter. Já não basta ser glitter, tem que ser em 3D.
Gente. Gente. Chama a SAMU, pelo amor de Deus. Chama a SAMU que hoje eu não saio viva daqui. Não, sério. Não vou sair viva daqui hoje. Olha aí, ó, quem ficou louca por aquele glitter que eu usei na maquiagem de Cláudia Leite. Lembra? Que eu falei que ele era da NYX, é mais difícil de achar, além de ser caro. Olha aqui um substituto pra ele. Uma asa de borboleta da Pitarra também, 77, glitter ouro, ó. Idêntico. Eu acho que o da NYX é um pouquinho até mais grosso do que ele. Mas a pegada é igual, é um dourado holográfico. Mesma coisa. Eita, nós! Outra asa de borboleta aqui pra matar a maninha. 111 glitter azul. Salvador, Brasil. Para ver isso, pelo amor de Deus, gente. Para ver isso. O que que tá acontecendo, gente? Esse aqui é de lascar. Última asa de borboleta que eu recebi foi o M Bronze, número 6. Um bronze chiquérrimo, já tô vendo aqui da embalagem. Olha isso, gente. Um bronze dourado, incrível. Esse aqui, como iluminador, deve ficar daquele jeito em negras, morenas, escuras. Ave Maria, já quero testar, meu Deus. Agora eu vou passar para os da Audrey. Gente, dá pra ver assim, que se eu for abrir, eu vou gastar muito tempo. O nome dessa sombra é gigantesca. É Sombra Highlight Green A Escuro. Meu Deus. É uma da Audrey Casas também. Por isso que eu quero gravar um vídeo pra vocês só mostrando os pigmentos, porque são muitos e eu quero que vocês vejam no detalhe pra vocês quererem todos, tá? Esse aqui é a sombra diamante azul bebê 10, ó. Essa é a azul bebê, olha como eu já tô toda brilhante. Temos aqui a Highlight Green Lilás, ó. É um lilazinho, tá vendo? Dá pra ver por aqui. Temos a Highlight Green Rosa. Quando tem green assim, eu acho que é tipo assim, é um pigmento rosa que reflete verde. Uou, meu Deus do céu! Um glitter roxo holográfico, gente. O nome já diz pra que veio, entendeu? O nome não deixa mentir. Preciso gravar esse vídeo pra vocês, sério, preciso. Me cobrem, por favor, me cobrem. Gente, eu vou morrer. Ó, gente, daqui até dezembro só vai ter maquiagem de glitter. Tô avisando logo. Glitter azul jeans holográfico. Falou? Ó, juntou glitter com holográfico, eu já quero. Pode mandar que eu já quero. Olha que sereia esse. Muito sereinha, gente. Verde musgo 26, eu acho. O nome tá pequenininho. Super sereia esse. Gostei, hein? Gostei também. Sombra acetinada uva. É um pigmentozinho uva com brilho bem levinho. Bem fofes. Gente, olha! Azul claro neon? Tu tá de sacanagem, Larissa. Isso é neon? Eita, nós eu vou morrer. É neon! Gente, olha o nome, Iluminador Maravilha. Olha a cor disso aqui. Meu Deus. Tô morta. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ave Maria, chega a dói o olho isso aqui. Sombra Flor Pink. Gente, eu quero isso na minha vida. Gente, ela arrumou tão bonitinho. Tava tudo enfileiradinho. Jamais voltará ao normal. Não é mesmo? Vai ficar tipo assim, ó, tipo saco de bala. Nesse pacote aqui tem vários o quê? Pó. Muitos pós compactos da Bitarra. Várias cores. Ai, tem um... Que é isso? Gente, eu achei que era sombra, mas não é. É iluminador com blush. Olha que coisa linda isso aqui. Da Revlon. Larissa de Deus. Poxa, nada. Oh! Aqui tem vários pós compactos da Bitarra. Ó, vários mesmo. Vários tons diferentes. É até bom que eu vou procurar pra saber, descobrir qual é o meu pó
E aí eu passo pra vocês, que vocês me perguntam muito qual é a minha cor. Olha o que eu ganhei, lara, lara, lara. Ai, que ótimo, Larissa. Lari, minha filha, você adivinhou que o minhas sombras de sobrancelha estavam acabando. Ó, quartetinho da Bitarra de sobrancelha. Amei. Como é que eu consigo não fazer o reflexo? Aqui, pronto, ó. Quartetinho de sobrancelha. Temos aqui... Amo esse tom de blush bronzer. Amo. Número 30 da Bitarra. Já quero usar. Já amo. Ele tem brilhos. Ele parece... Gente, ele é tipo igual... Muito parecido com o Voley. Voley não, gente. Soleil da Vult. Eu juntei Vult com Soleil. E esse aqui o que é? É iluminador, com certeza, Brasil. Esse aqui deve ser um iluminador. Não tem nome, mas acho que é iluminador. Cor 31. Champanhezinho que a gente adora. Olha, potencializador de sombra branco. Ótimo isso aqui. Muito bom. Sabe quando a gente faz aqueles nossos delineados que a gente vem com sombra colorida depois? Muito bom usar com isso. Tem um potencializador. Um potencializador preto também, ó. Muito útil. Amei, Lari. Lari, você é demais. E tem um fixador de sombras. Será que fixa glitter também? Deve fixar, né? Ó, fixador de sombras transparentezinho. Tem mais uma sombrinha aqui da Bitarra solta. Uma sombra única. Ó, essa é a sombra 03. Ela tem um brilho muito bonito. Como se fosse um... perolado. Que é isso? É uma sombra iluminadora. Uma base iluminadora. Oh, gente... Esse aqui, mamãe, eu vou testar com toda a certeza da paz e da terra. Base líquida da Bitarra iluminadora. Ela tem brilho, gente. Será que fica bom pra botar, tipo, nas pernas? Tô jogando aí. Tem uma base da Revlon 24 horas. Ela mandou... Ah, Larissa deve ter acertado na cor, com certeza. Eu nunca usei essa. Mas ela mandou pra minha cor... Deixa eu ver. Eu acho que é com essa aqui, ó. Beige Frank. 320 True Beige Beige Frank. Eu acho que é essa. Vou testar também. E aqui, deixa eu ver. Aqui também tem três batons líquidos. Todos os três são metálicos. Tava louca pra testar batom assim, metálico. Deixa eu botar aqui. Esse aqui que eu vou botar é o 37 da Bitarra. Cheiroso. 37 é esse aqui, ó. Ó, um vermelho fechado, lindo. De acabamento metálico. Esse aqui agora é o 45. Uau! É um uva, gente. Olha, parece esse Glinda, só que mais escuro. Mas parece que é a mesma paleta de cores, sabe? Olha que lindo esse. Porra! E esse aqui é o 44. Gente. Ele me lembrou... Maçã do Amor. Esse aqui. Não, tem nada a ver. Maçã do Amor é vermelho, né? Ele é tipo um roxo metálico. Incrível, maravilhoso. Deus, gostoso, maravilhoso. Olha o que ela me mandou. Tenineno, neno, neno. Tenino, neno, neno. Eu queria muito. Tiki, tiki, tiki. Paleta de 15 cores da Bitarra. Olha isso, gente. Amei. Já amei. Todos aqueles pra gente fazer paleta. Essa paleta a gente dá pra fazer aqueles olhinhos neutros que muita gente gosta. Eu vou fazer um, prometo, fazer um tutorial. Eu maquei uma cliente esses dias bem com essas cores mesmo. Fiz um olhinho assim, bem... Vou fazer pra vocês. Tomou susto? Ah. E olha pra isso. O último, mas nem menos importante, e não mesmo nunca nessa vida. Só Bruna Tavares. Eu quero morrer, minha irmã. Quero morrer. Isso aqui eu vou testar todos com toda a certeza absoluta aqui pra vocês. Enquanto eu tiver mão, eu tô testando. Ó, ela me mandou o
Cecília Mate. Gente, essa embalagem. E essa embalagem. Olha pra essa embalagem. Cecília Mate. Onde eu boto agora? Gente, olha que cor chique. Cecília Mate. Amei. Tá focando? Aí. Amei. Muito chique esse batom. Muito. Minha mãe vai roubar com certeza. Me mandou também o Duda. Será que é homenagem a Lindudinha? Gente. É um marrom, gente. Eu, tipo, marrom. Marrom mesmo, amor. Gente. Eles são cremosos, mas eles são de acabamento mate. Tá muito seco aqui. Mandou também o Priscila. Gente, Larissa, eu não sei se só são esses, mas você me mandou exatamente os tons que eu gosto, velho. Que eu uso muito. Esse aqui, ó, é o Cecília. É esse aqui que é o Cecília. Gente, socorro, viu? Meu amor, batom repetido aqui, nunca mais você vai ver. Nunca mais. Me mandou o Nina, que eu acho que é homenagem a Nina Secrets, né, eu acho. É bem a cara dela mesmo, tipo um rosinha lindo queimado, ó. Esse aqui. Esse é o Nina. Amando. Gente, eu quero tudo, ainda bem que é meu. Me mandou o Juliana. Samba Juliana, samba Juliana, samba Juliana, samba. Azuli. Meu Deus, isso aqui em cima. Gente, sabe quem esse batom me lembrou? Olha esse aqui, ó. Me lembrou uma versão um pouquinho mais clara do Tô Seca, de Letícia de Paula. Eu não tenho ele, mas ele, não sei, me lembrou. Eu gostei. Recebi também o Karen. Karen Matte. Gente, só batom. Ai, gente, eu tô pra morrer. Só batom, tipo, sabe, não é, não são cores de batons que você nunca vai usar na vida. São cores que estão super na moda agora, que deslizam muito fácil. Olha o Karen, esse aqui de cima, gente, que coisa linda. Olha isso aqui, esse é o Karen. São tons que a gente usa muito, que são, sabe aqueles neutros coringas? Que não são aquele, não é aquele neutro que some na boca. É um neutro que quando você passa, ele orna com você. Ele não briga, mas ele tá lá, te deixando deusa, sabe, cara de rica? Me mandou um Jéssica. Jéssica. Vamos ver que cor é você. Jéssica, você é nervosa, viu? Jéssica é nervosa. Olha esse aqui de cima, o Jéssica, ó. Olha como é uma paleta extremamente harmônica, né? Parece que todos vieram assim um atrás do outro. E são tons muito, muito usáveis. Eu tô louca. E o último batom que tá aqui, a última entrega, é o Lia. Lia? Lari, eu queria muito o Lia, eu juro. Eu juro, eu nem pedi o Lia. Mas quando eu vi o Lia, eu achei o Lia lindo. Meu Deus. Lari, você é uma bruxa do amor. Olha o Lia, gente. Gente, eu quero desmaiar com esse Lia. Ele é muito lindo. Eu tava muito querendo o Lia. Larissa. Esse foi o meu recebidos desse mês, gente. Primeiro recebidos aqui do canal. Depois de um ano e... o que, meu Deus? 6, 7, 8, 9, 10... Acho que um ano e 4 meses, mais ou menos, que eu tenho um canal. Esse é o primeiro vídeo de recebidos. Eu tô muito feliz. Eu tô assim... Agora eu sei o que esse povo sei. Agora eu sei o que, é que essas blogueirinhas famosinhas sentem quando gravam recebidos. E tem aquelas caixas todas. Aquela de uma malotinha. Um malote que eu recebi. Eu tô assim... Lari, eu quero muito, muito agradecer você. Não é porque eu tô recebendo presente, mas porque eu sei que você acredita muito em mim, a gente conversa bastante, a gente sabe como é esse mundo, esse meio. E eu quero agradecer muito, pedir pra Deus abençoar demais a sua vida, a sua loja, pra que você cresça cada vez mais, mais, mais. Eu quero todo mundo do Brasil comprando com você, quero você grande. Larissa também é maquiadora, vocês precisam visitar o Instagram dela. Eu vou deixar aqui embaixo, tanto o Instagram dela como maquiadora, quanto o Instagram da lojinha dela, pra vocês comprarem. Lembrando que se você for lá no site, comprar pelo site, cravocanelamake.com.br, a gente tem cupom de desconto nas compras a partir de R$50,
toda hora tem promoção lá, gente. Ela monta kit, é muito legal a loja. A loja é nova, ela tá montando ainda, mas a tendência é crescer cada vez mais. E nosso cupom de desconto é ISAMAIS5. Vou deixar aqui, assim, escrito pra vocês anotarem, pegar o descontinho de vocês, tá bom? E é isso. Sigam ela, sigam a lojinha, acompanhem muito, que Lara é muito abençoada, ela é muito iluminada. É um dos melhores presentinhos que a maquiagem me deu. E eu quero entregar esse presentinho pra vocês também. E é isso, esse foi o nosso recebidos, o primeiro recebidos aqui do canal, eu tô muito alegre. Obrigada por estar aqui comigo, viu? Obrigada por ver, assistir, testemunhar esse marco aqui no canal, tá bom? Eu espero muito que tenham gostado, se gostou dá um like pra poder eu fazer mais vídeos de recebidos, né? Vai que atrai isso. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever aqui no canal pra receber notificação sempre que tiver vídeo novo. E me cobre nas redes sociais, estão todas aqui na tela. Me cobre em todas elas pra fazer o vídeo só resenhando os pigmentos da Audrey Casati, tá bom? Um beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!